Boa noite a todos. Estamos aqui hoje para celebrar as melhores coisas da vida. A confiança, a esperança, o companheirismo e o amor do casal. Vocês foram convidados para compartilhar esse momento com a sua amiga Eleonora, porque são as pessoas mais importantes da vida deles. Pessoal, bora servir fogo.